Vou mostrar para vocês o tanto que esse pezinho de tomate tá bonito. Olha, tá cheio de florzinha aqui. Tomatinhos, os tomatezinhos maiorzinhos. Tomates verdes. E aqui embaixo tá carregadinho de tomate maduro. Olha só que fartura. Gente, é tomate demais, um pé só. Aqui uma mudinha de tomate, desse tomate aqui que madurou, apodreceu, caiu no pé, aí nasceu essa muda aqui. Do outro lado ali tem outras mudas. E aqui, olha, a fartura de tomate que tá. Muitos. Aqui tem mais outra mudinha, aqui tem outra mudinha. Olha só como é que tá de tomate verde aqui em cima. As pencas, interessante que ele é de penca. Agora eu vou colher aqueles dali. Olha lá, lá dentro tem um tantão. Mas tem bastante. Tem outro aqui que apodreceu, olha. Apodreceu aqui já, então eu vou colher esses aqui antes que comece a apodrecer o resto. Eu perco meus tomates. Olha o tamanho dessas vagens. Essa aqui tá novinha ainda. Essa aqui já tá boa de tirar. Elas ficam duras muito rápido. Tem uns que tá grandona. Quando eu ganhei elas, a pessoa que me deu disse que era feijão de corda. Aí outra pessoa já veio cá e disse que é feijão de vagem. E eu não sei qual que é o certo não. Só sei que elas são muito boas, rende bastante. Tem uns que já tá secos que eu vou colher para poder plantar. Olha o tamanho, por isso que eles falam feijão de corda. Olha aqui, enorme. Esse feijão é muito bom, que ele dá em qualquer espacinho. Aqui eu aproveitei um pedaço da tela que cerca a horta e plantei. E ele vai lastrando e vai só rendendo. Aproveito todo o pedacinho de terreno. Ih, shorts lindo. Vai me ajudar, vai? Vai me ajudar com a levagem? Vai, vai. Então vem, vem me ajudar, vem. Vou voltar na horta com uma vasilha maior para colher o restante das verduras.
Eu gosto de inovar nas minhas receitas para dias que não estou a fim de cozinhar, como hoje, por exemplo. Ah não, não quero fazer almoço não, estou cansada, já cozinhei a semana inteira. Então eu vim aqui na minha horta, vou colher uns legumes fresquinhos e vou assar, vou fazer uns legumes frescos assados. Não é porque eu não estou a fim de cozinhar que eu vou abrir mão de fazer uma refeição deliciosa, de jeito nenhum. Aqui na roça a gente cozinha muito. Eu preparo várias refeições durante o dia, toda a semana. Aí quando chega no final de semana, eu quero fazer uma coisa bem fácil, prático, rápido e saborosa. Esse pé de abóbora eu posso vir aqui todos os dias e colher a abobrinha verde que tem. Já colhi uma, tem uma média que dá para colher amanhã, tem flor, tem outras ali que dá para colher durante mais para frente. Horta, a gente tem que vir fazer colheita todos os dias. Eu facilitei um pouquinho e meu maxixe madurou, olha aqui, ó. Todo maduro, não vou dar nem para aproveitar esses maxixes aqui. Olha o tanto, ali tem mais. Olha mais aqui, ó. Que dó. Eu preciso tirar um tempinho à tarde e vir aqui podar esse manjericão. Tá todo cheio de flor. Porque podar tirando essas florzinhas aqui, ó, ele continua aumentando. Se não tirar esse aqui, o pé morre. Seca e morre. Só como que esse pé de manjericão aqui é bem grande, então eu tenho que ter um tempo disponível para fazer todo esse serviço aqui. Tirar um por um. Quando minhas filhas estão aqui, eu ponho elas para fazer esse serviço para mim. Elas gostam bastante. Vai entrar não, vocês estão lameados. Estão só a água. Vem cá, tava na represa, não era? Vem. Ih, vem. Vem cá, amigo. Vem. Cadê o short mais adiante? Cadê o short mais adiante? Cadê? Ih, vem. O que foi? Vem. Já lindo demais. Tá bom, eu vou deixar entrar só um pouquinho. Você não. Só um pouquinho. Vou deixar entrar só um pouquinho. Thank you.
Hoje eu vou preparar o almoço no fogão a gás. Não vou acender o fogão caipira. Essas chamas dão um pouco de trabalho para manter livres. Tem que arear constantemente. Todo dia tem uma queimada. Preparar esses legumes assados é muito fácil. Eu vou cortar todos eles assim grosseiramente. Essas vagens são bem grandes. Não vou usar nem todas que eu colhi. Thank you.
cortei a abobrinha, a vagem, coloquei os tomates, o alecrim, galinhas de manjericão, pimenta de cheiro. Vou colocar mais alecrim, que esse alecrim tem um sabor especial, eu gosto muito. Pimenta calabresa, porque eu também gosto bastante. Aqui é alho frito. Essa salada é muito prática e deliciosa. A gente põe tudo na forma e já sai pronto. E é muito saborosa. Sal. Aqui eu usei esses legumes, mas você pode assar os de sua preferência e os que você tem na sua casa também. Agora acrescento bastante azeite. Bastante mesmo. É uma salada muito prática para o dia que a gente não está com muito tempo para fazer um almoço caprichado. Agora é só levar ao forno. A temperatura do forno aqui eu coloquei 150 graus, porque eu não coloquei papel alumínio nesses legumes. E enquanto a minha salada assa, eu vou preparando aqui o arroz que é para acompanhar. Esse almoço de hoje vai ser bem simples, não vai ter muito acompanhamento não. Vou refogar aqui o arroz, um pouco de banha e alho. Apaguei o fogo errado. Era pra ter apagado o fogo da água, apaguei o fogo do arroz. E apaguei de novo o fogo errado. Meu alho deu um torradinho. Não vou colocar muita água, que é para não empapar. Essa carne aqui é uma carne moída que estava na geladeira. Eu vou almoçar ela. Só vou colocar uns tomatinhos aqui. Mais um pouquinho de água para ela esquentar. Eu gosto muito de cozinhar, só que hoje, sinceramente, eu não tô com nem um pingo de vontade de fazer uma comida elaborada. Por isso que eu tô fazendo essa salada rápida, reaproveitando essa carne e fazendo só um arroz branco. E sobremesa, eu vou comer esse doce de leite aqui. Olha aqui, a carne já tá pronta, já esquentou bem. O arroz também já está pronto. Vamos lá agora só olhar os nossos legumes. Os legumes não estão bem gratinados não, mas estou com muita fome, vou comer eles assim mesmo. Olha aqui como ficou. Ficou no forno uns 40 minutos, 150 graus. Apesar da pressa e com poucos ingredientes, o meu almoço ficou bem saudável. Se inscreva no canal, deixe seu gostei, compartilhe esse vídeo com as suas amigas e até o próximo.